Shabbat Shalom, bem-vindos ao canal Peshuva. Meu nome é Van Cler. Nesta semana nós vamos fazer a porção da semana número 40. Falar. Eu lhes darei coração capaz de conhecer-me e de saber que eu sou Adonai. Serão o meu povo e eu serei o seu Elohim, pois eles Teshuva para mim de todo o coração. Shalom, nessa semana nós vamos fazer o Parshat Hashavuah, a porção semanal. E nós vamos fazer a porção da semana número 40, que é o Halak, baseado em Números 20, versículo 2, até Números 25, versículo 9. E não sei se vocês perceberam, mas essa semana eu estou na Flórida, tive que fazer uma viagem, uma emergência de família. Eu estou aqui na Flórida, mas eu não queria deixar de fazer o estudo do Shabbat. Então, eu estou aqui na casa da minha mãe, gravando o vídeo da sessão, tá? Então, a qualidade do som, não sei se vai estar 100%, e a qualidade do vídeo também, mas eu estou usando o que eu tenho. Eu acho que o mais importante é a gente aprender a falar do que demais, né? Então vamos seguir em frente e eu tenho bastante coisa para ensinar nessa semana. Eu aprendi muita coisa através do Espírito Santo, quero compartilhar com você a mensagem de Deus. Então, em hebraico, a questão dessa semana é Balak, que escreve dessa forma, mais uma vez, como sempre, hebraico é da direita para a esquerda, então estamos a palavra raiz também se pronuncia praticamente Balak, só que sem um acento agudo na segunda sílaba, né? Não é, é uma palavra, mas também é o nome do rei Moabita, Balak, na Bíblia. Nós encontramos em Números 22. Mas o nome dele tem um significado através da palavra raiz, que é devastador ou destruidor. Então, se ele tinha um título desse, a gente já pode imaginar o que ele fazia, para merecer um título de devastador ou destruidor, a palavra de Deus. Ele é filho de Zippor, quer dizer, em hebraico, Pardal. O interessante é que Pardal era pesado de morte. Ele tinha um símbolo, simbolicamente, sempre falando sobre morte, quando falava do Pardal. Ele é o destruidor, filho da morte, filho de morte, da morte, né? E ele foi conhecido como o rei que contratou o profeta Balaão para amaldiçoar Israel. Todo mundo conhece o profeta Balaão, né? Que é a jumenta, que Deus usou uma jumenta para falar com o profeta. Então, foi esse rei que contratou Balaão para amaldiçoar o povo de Israel. Por causa que ele estava com medo, a razão que ele contratou Balaão é que ele já estava com medo do povo de Israel, porque ele já havia falado das coisas que o Deus de Israel fez e derrotou muitos dos seus inimigos, inclusive os amorreus que vieram antes deles. Então, a fama de Israel já estava chegando aos povos adiante, né? E quando ele ficou sabendo que aquele povo estava se aproximando dele, ele temeu e ele falou: se eu chamar um profeta que fala com o Deus deles, né, o Deus criador do céu e da terra, o Elohim, o Adonai, talvez eu consiga vencê-los se ele amaldiçoar o povo. Então, esse era o plano dele, né? Nós vamos ver como aconteceu. Como eu acabei de falar, a palavra raiz, que é Balak também, tem um acento agudo, significa as mesmas coisas, mas também quer dizer destruir e desperdiçar, né? É usada mais em forma de verbo, né? O nome dele é mais usado como um nome, um título, e a palavra raiz é usada em forma de verbo, que quer dizer destruir ou desperdiçar. E em certos contextos, não sei o que está acontecendo na tela. Em certos contextos,
essa palavra tem esse significado na Bíblia. Então, aqui vamos ver em Deuteronômio, capítulo 30, versículo 15. Vejam que hoje ponho diante de vocês vida e prosperidade, ou morte e destruição. Foi a primeira vez que a palavra Balaque foi usada como palavra. E foi quando eles colocaram a lei de Deus diante do povo, falou para eles escolherem ou vida e prosperidade, ou morte e Balaque, destruição. Nós vamos ver no final desse estudo esse versículo em contexto que vai encaixar tudo que eu vou ensinar com vocês nesse dia, nessa tarde. Os temas dessa porção. Nós vamos falar sobre maldição. Por que que eu escrevi isso? Porque em hebraico, a palavra que a gente traduz como maldição, existem três palavras em hebraico que é traduzida como maldição. E nós vamos aprender a diferença entre as três e o significado. Vou falar sobre Balaque e Balaão e quem que eles representam, simbolicamente falando. Vou falar sobre o caminho estreito e sobre a jumenta que adverteu Balaão quando ele estava se aproximando para amaldiçoar o povo. E também o que simboliza a jumenta, que é o Torá. E tem dois sistemas no mundo hoje. O sistema do Deus poderoso, que é do céu da terra, Adonai, Elohim, e do sistema da besta, que é o sistema do inimigo. Vamos focar nos dois. Então, o primeiro versículo chave que eu coloquei em hebraico é Números 22, versículo 6, que aqui diz: venha agora lançar uma maldição contra ele, pois é forte demais para mim. Talvez então eu tenha condições de derrotá-lo e de expulsá-lo da terra, pois sei que quem vem você abençoa é abençoado, e quem você amaldiçoa é amaldiçoado. Isso é Balaque falando com Balaão. Então, encheu a bola dele, né? Ele falou: quem você abençoa é abençoado, quem você amaldiçoa é amaldiçoado. Eu também amaldiçoar esse povo, para que eu possa vencê-los. E ali a palavra que está, que eu coloquei em cor de rosa, então é a palavra para maldição, a mais grave, né? A maldição mais grave de todas. Só que quando Balaão veio falar com o Senhor, com o Elohim, ele usou a outra palavra em hebraico que tinha traduzido também como maldição, menos vigorosa. Então ele falou assim: um povo que saiu do Egito cobre a face da terra, vem agora lançar uma maldição contra ele. Talvez então eu tenha condições de derrotá-lo e de expulsá-lo. Isso foi Balaão falando com o Senhor, o nosso Adonai. Ele falou: olha, um homem veio para mim e falou isso. Então, é interessante que ele repetiu as palavras de Balaque, mas ele mudou a palavra de maldição em uma palavra menos rigorosa. Por isso que eu achei importante a gente entender maldição em hebraico. Né? Em hebraico existem três palavras diferentes que se traduzem como maldição. Vamos ver aqui. Uma primeira é arar. E arar quer dizer amaldiçoar, ou ser amaldiçoado. Mas é uma maldição assim, que tem, como se diz, efeitos físicos, né? Então, prende a pessoa, você amaldiçoa a pessoa de uma forma que prende ela, ou você coloca obstáculos diante daquela pessoa, e pode tornar aquela pessoa até impotente, ou seja, sem poder para sair daquela maldição. Vamos olhar a palavra mais grave que você pode usar como maldição. E foi a palavra que Balaque usou quando ele se aproximou de Balaão. A outra palavra que foi a que Balaão usou quando ele se aproximou do Elohim, de Deus, é Kabab. Kabab é pronunciar uma maldição contra, ou falar mal, ou reclamar contra. E também é uma palavra que é usada quando está fazendo um encantamento ou uma magia negra. Ou seja, é uma feitiçaria. Né? É menos agir, mas é mais falar, pronunciar
Inclusive, quando a gente fala mal de alguém, nós estamos fazendo esse tipo de maldição, no cabala, falando mal da pessoa. E a outra palavra que quer dizer maldição é calar. Calar é fazer uma pessoa ser desprezível ou diminuir o valor da pessoa. Ou seja, desprezar aquela pessoa, amaldiçoando ela, falando que ela é menor do que ela realmente é, não dando valor. Então você vê que o arar é o mais sério de todas as três, porque é uma maldição física, que você realmente faz algo fisicamente contra aquela pessoa e a torna impotente, ou seja, incapaz, paralisa aquela pessoa, impede aquela pessoa de prosseguir, né? Como está ali, colocar um obstáculo. Então, algo mais sério. Tipo assim, você pode amaldiçoar uma pessoa e aquela pessoa ficar doente. Então, é uma coisa física que acontece com aquela pessoa. E quando a pessoa está doente, ela não consegue viver bem, não consegue prosperar, não consegue ir para frente. Kabab é mais falar mal. Você fofoca contra uma pessoa, você fala mal de uma pessoa. E também era usado, como eu falei, quando você faz encantamentos com magia negra, né? Quando faz feitiçaria contra uma pessoa, encantamento contra uma pessoa. E o calau é desprezar uma pessoa ou diminuir o valor da pessoa. Mas as três são traduzidas como maldição. Aqui tem um versículo em Gênesis 12, versículo 3, que usa esses dois tipos de maldição. O mais velado e o outro que você está desprezando ou diminuindo. Então, é quando Deus falou com Abraão: abençoarei os que eu abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E por meio de vocês, todos os povos da terra serão abençoados. Então, quando a gente lê esse versículo entendendo o hebraico, você vê como é sério. Porque Deus está falando que ele vai amaldiçoar as pessoas com algo físico. É o arar, é a maldição pior. Só que ele vai fazer isso aos que o amaldiçoarem. Ou seja, se você simplesmente desprezar Abraão, ou diminuir o valor de Abraão, Deus vai te amaldiçoar de uma forma física que vai te prender, que não vai deixar você prosseguir, vai te tornar impotente. Você vê como é sério a gente diminuir ou desprezar o valor de Abraão. Foi Deus, o próprio Deus, que prometeu isso para ele. Então, a gente vê a diferença das palavras. Então, agora nós vamos, em Números 22, que é o primeiro capítulo dessa introdução, nós vamos aprender sobre os atores principais, né? Primeiro é Balaque. E ele, simbolicamente, ele é como o inimigo, né? Então, ele é Satanás. Balaque é o símbolo de Satanás nessa porção. Seu próprio nome já indica o lado que ele está na luta espiritual. Ele é o destruidor. O nome dele é o destruidor. Então, a palavra de Deus fala que o ladrão, que é Satanás, ele veio para matar, para roubar e destruir. Então, o nome de Balaque é sinônimo com o nome de Satanás e o que ele veio fazer na missão dele, destruir. O povo de Adonai, agora no final da sua jornada de Teshuva, está chegando no final, eles estão chegando para entrar na Terra Prometida, né? Eles estão na terra que estava antes do Rio Jordão, para cruzar o Rio Jordão. Só estava faltando cruzar o Rio Jordão e chegar na Terra Prometida. Então, eles estavam já no final da sua caminhada. Então eles receberam uma reputação de serem invencíveis, porque todas as batalhas que eles tiveram até ali foram vencidas de uma forma sobrenatural, né, com a ajuda do Criador. Então, Balaque resolve atacá-los de outra maneira, do lado espiritual. E é exatamente isso que o inimigo faz também. Se o inimigo ele tenta fazer algo contra a sua vida, que eu digo inimigo Satanás, inimigo espiritual, e ele não consegue te abalar, o que ele faz é muda a estratégia, ele tenta te atacar de outra forma. E é exatamente isso que Balaque tenta fazer. Então ele chama um profeta conhecido da Mesopotâmia, né? Balaão, ele não era parte do povo de Israel. Ele era um profeta, ele tinha fama, né, de conseguir alcançar o lado espiritual, né? Ele entrava no lado espiritual e conseguia as coisas. Mas ele não era parte do povo de Israel.
Então a gente vai falar sobre ele, né, Balaão? É o povo enganado por Satanás. É um povo que Satanás faz promessa para aquele povo, para aquelas pessoas, e consegue enganá-lo, né? Porque a palavra de Deus diz que aqueles que fazem o mal, que trabalham para Satanás, eles fazem o mal enganando a si mesmos, enganando aos outros e enganando a si mesmos. Então, esse é o tipo de Balaão. São aquelas pessoas que acham que estão fazendo algo para Deus, mas eles estão se enganando, sendo enganados. O nome desse profeta, se a gente traduzir, também nos dá algumas dicas, né, em hebraico. O nome dele quer dizer sem povo. Mais especificamente, ainda nós vamos falar de sem povo de Israel. Ou seja, igual que eu falei, ele não faz parte do povo de Israel. A palavra Am, em hebraico, quer dizer povo. E, mais especificamente, muitas vezes fala sobre o povo de Israel. Você vê isso no Levítico 26, versículo 12, que Am está se referindo do povo de Israel. Então, quando você vê o nome de Balaão, você vê as últimas duas letras em hebraico, é o Am, é o nome dele que quer dizer povo de Deus em hebraico. Então, se a gente, com essas dicas, a gente pode ver que Balaão quer dizer um povo sem Israel, ou seja, não do meu povo. Se fosse traduzir literalmente nessas dicas, o nome Balaão quer dizer não do meu povo, não faz parte do meu povo. Mas, no entanto, quando a gente lê sobre ele em Números 22, 18, Balaão fala que Adonai é o seu Elohim. Ele fala, ele é o meu Elohim, é o meu Deus. Então, ele mesmo fala que ele é o meu Elohim. Então, mesmo que Deus não reconhece ele como povo, parte do povo dele, ele acha que ele é parte do povo de Deus e ele conversa com Elohim. Interessante que Elohim realmente conversa com ele também. Nós vamos ver isso mais aqui. Então, ele é um profeta que é comprometido e ele vende os seus talentos por muita dinheiro e riquezas. E a gente vê referências de profetas similares a ele em 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 10 e Mateus 6, 25. Infelizmente, muitas pessoas são como Balaão hoje. 2 Pedro, capítulo 2, versículo 14 e 15 diz: tendo os olhos cheios de adultério, nunca param de pecar, iludem os instáveis e têm o coração exercitado na ganância. Malditos! Eles abandonaram o caminho reto e se desviaram segundo o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o salário da injustiça, mas em sua transgressão foi repreendido por uma jumenta, um animal mudo, que falou com voz humana e refreou a insensatez do profeta. Então aí, no Novo Testamento, nós vemos na carta de Pedro, na segunda carta de Pedro, dando referência a Balaão e ao que ele fez, e que tem muitas pessoas hoje fazendo o mesmo. Então, a próxima parte do meu estudo eu falei, não seja um Balaão, né? Sem acusar a ninguém, né? Vamos fazer algumas comparações de Balaão com muitos que servem o Elohim da Bíblia hoje, né? Muitas pessoas que dizem que estão servindo ao Todo-Poderoso, que estão seguindo os caminhos do Senhor, do Deus da Bíblia, mas estão agindo como Balaão. Então, Balaão conhece Adonai, e ele até ouve a sua voz, mas o seu nome quer dizer sem Israel. Balaão se envolvia em cerimônias e costumes pagãos. Ele vivia em Mesopotâmia, e ele seguia não somente o Deus de Israel, mas ele fazia outras coisas com outros deuses de Mesopotâmia. Então ele misturava os costumes de um com os costumes de outro. Balaão estava envolvido
e preocupado com as coisas que o mundo oferece, ou seja, ele desejava riquezas. Balaão pensava que poderia fazer pelo reino da Judéia em certas coisas. Tipo, os que as pessoas falam hoje, ah, Deus entende, ele me fez dessa forma, ele entende. Então, Balaão tinha esse mesmo tipo de visão de Deus, de visão de Deus. Balaão pensava que podia convencer Elohim a amaldiçoar o seu próprio povo, o povo escolhido por ele, porque não estava ligado a Israel. Então, pelo fato dele não estar ligado diretamente para aquele povo, para Deus, ele achava que podia chegar no Deus que fez a promessa para eles, que escolheu eles, e fazer ele mudar de ideia e amaldiçoar aquele povo. Então, mais uma vez, sem julgamento, mas uma grande parte da igreja hoje, do povo de Deus hoje, acredita na doutrina da dispensação, cuja igreja é agora o povo escolhido de Deus e não Israel. Então, isso aí encaixa na última coisa que eu falei. Ele achava que Deus pode amaldiçoar o povo que ele mesmo escolheu. Né? Muitas igrejas hoje estão ligadas e pregando sobre prosperidade. Isso não é algo que é incomum, nós vemos isso em muitas igrejas, que eles falam só de prosperidade, só de dinheiro, ou seja, eles estão ligados nas coisas que o mundo oferece, nas riquezas. Né? E quase todas as igrejas misturam hoje costumes pagãos, como Natal e Páscoa, e até Halloween hoje em dia, que é o dia das bruxas, e ignoram as festas de Adonai. Então, agora eu falei, ele era um profeta de Mesopotâmia, que misturava os costumes pagãos com as coisas dele, né? Com as coisas do Deus de Israel. E, infelizmente, a igreja hoje, ela participa de quase todas, tem todos esses costumes também, todas essas características, infelizmente. E eu tô falando isso sem julgar ninguém, porque até um ano atrás eu fazia a mesma coisa, eu era, de certa forma, um Balaão também. Eu servia esse Elohim, esse Deus, mas eu fazia essas coisas também, misturava as coisas. Então, talvez a gente precise até de uma jumento ou de uma mula para nos ajudar a ver e entender o caminho estreito, o caminho que está na Bíblia, que diz que é estreito. Então, nesse estudo, nós vamos aprender um pouquinho mais nessa porção de como isso aconteceu com o Balaão. Então, há esperança, né? Há esperança para a gente. Mais uma vez, eu falo isso praticamente todos os estudos, porque pode ter gente nova que está escutando o meu estudo e nunca escutou antes. Eu não estou falando sobre salvação. Eu fui salvo há 26 anos atrás, e só agora, nesse último ano, eu comecei a entender certas coisas e mudar a minha vida para se encaixar na palavra de Deus. Então, eu não acredito que eu fui salvo agora. Estou mudando a minha vida e tentando seguir esses novos ensinamentos, que não são novos, né? Novos para o meu entendimento. Não estou falando de salvação, são duas coisas independentes, tá? Então a gente tem que entender esse estudo neste contexto. Não estou falando do contexto de salvação, estou falando do contexto do caminhar, do caminho estreito, de ter chuva, de caminhar de volta para Deus, aprendendo a palavra dele e aplicando isso. O caminho estreito e a jumenta. Entrem pela porta estreita, pois larga é a porta e amplo o caminho que leva a Balaque. Interessante. Leva à destruição. E são muitos os que entram por ela. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida. São poucos as que entram. Mateus 7, versículo 13 e 14. Existe um grande paralelo no capítulo 7 de Mateus com a porção desta semana. E aqui eu vou ilustrar de cada versículo como liga de volta ao caminhar de Balaão. Porque o caminhar de Balaão, ele estava indo de encontro a Balaque, de encontro à destruição. Que é exatamente o que diz nesses dois versículos. Então, a primeira resposta de Adonai que Deus deu quando Balaão aproximou a ele e pediu para amaldiçoar o povo, né? Amaldiçoar Israel. A primeira resposta dele é a boa, perfeita e agradável vontade de Elohim. Boa, perfeita e agradável.
Toda vez que você se aproxima de Deus com algo que você quer, Deus sempre vai responder primeiro com a sua boa, perfeita e agradável vontade. Agora, se você não escutar, depois, aí você vai, nós vamos ver as outras respostas no decorrer dessa coisa. Então, Balaão pediu permissão para Calcabar, né, que é o amaldiçoar, pronunciando um encantamento. Israel, ou seja, ele queria amaldiçoar com a boca, com um encantamento. Mas Adonai respondeu para ele: não vá com eles, não vá com o povo de Deus, não vá com eles. Você não poderá arar, não poderá amaldiçoar esse povo, porque é povo abençoado. Números 22, versículo 1, segunda parte do versículo 2. Então, Adonai já conhecia a intenção no coração de Balaão. Ele já sabia, Deus, ele já sabe todas as coisas. Quando Balaão se aproximou dele, ele já sabia o que o coração dele queria. Se Balaão fosse um profeta de Elohim mesmo, de verdade, como ele mesmo falava que era, essa resposta seria suficiente, final. Ele ia falar: não, eu me aproximei de Adonai e ele falou: não, não faça isso. Então é a boa, perfeita e agradável resposta de Elohim, mas ele não aceitou. Ele não aceitou ali aquilo como uma resposta final. Interessante que Balaão, quando ele foi falar com os líderes de Balaque, ele omitiu parte da resposta de Elohim. Ele falou: voltem para sua terra, pois o Senhor não permitiu que eu os acompanhe. Ou seja, ele esqueceu de falar a parte que ele falou. O Senhor falou para mim: não amaldiçoar esse povo, porque era um povo abençoado por ele. Ele não falou essa parte, ele só falou: não. O Senhor não permitiu que eu os acompanhe. Esqueceu de falar a parte principal. Então, os líderes também voltaram para falar com Balaque a resposta de Balaão e também omitiram parte da resposta. Eles voltaram para Balaque e falaram: Balaão recusou-se a acompanhar. Eles esqueceram de falar, não foi Balaão que recusou. Ele recusou em obediência à resposta de Adonai. É no número 22 que está. Então, o que aconteceu? Eles tentaram de novo. Então, Mateus 7, capítulo 15, 16, continuando, Mateus, que é o paralelo. Cuidado com os falsos profetas. Eles vêm a vocês vestidos de peles de ovelha, mas por dentro são lobos devoradores. Vocês os reconhecerão por seus frutos. Então, esse é um paralelo tremendo, Mateus. Segunda resposta de Adonai. Agora não é mais a resposta boa, perfeita, agradável. A vontade permissiva de Adonai. Então, se você chega para Deus e pede algo, e Deus fala não, e você insistir em pedir a mesma coisa que Deus já falou não, ele não vai agora te dar a mesma resposta, que é a resposta boa, perfeita, agradável. Ele vai te permitir, porque nós temos livre-arbítrio para fazer o que a gente quer. Então, Balaque, que é representa simbolicamente Satanás nessa situação, ele aumenta a tentação, oferecendo mais despojos. Ou seja, ele vai tentar, ele tenta de novo, já que Balaque não falou: não, eu não vou fazer isso, porque Deus tem fazer, e o povo é abençoado. Então ele voltou e falou: que nada o impeça de vir, porque o recompensará generosamente. Farei tudo o que você me disser. Venha, por favor, e lance para mim uma maldição contra esse povo. Números 22, segunda parte do versículo 16 e versículo 17. Então ele aumentou a oferta, né? O inimigo faz sempre isso. Quando a gente deu, o Senhor fala: não faça algo, o inimigo sempre vem com uma tentação maior, uma mentira maior, uma oferta maior, porque ele é mentiroso. Balaão queria saber o que mais Adonai o diria, no verso 18 e 19, como se já as primeiras instruções dele não fossem claras o suficiente, né? Foi super claro. Então ele voltou e falou com o Elohim de novo. Perguntou mais uma vez a mesma pergunta. Então, o versículo 18 e 19 diz: mesmo que Balaque me desse o seu palácio cheio de prata e de ouro, eu não poderia fazer coisa alguma, grande ou pequena, que vai além da ordem do Senhor, meu Deus. E aí,
Agora fiquem também vocês aqui esta noite e eu descobrirei o que mais o Senhor tem para me dizer. Ou seja, estou falando, se a resposta primeira foi super clara. Ele falou, vou tentar de novo, ver se ele mudou de ideia. Na mente dele, né, porque ele mexia com vários deuses na mesma época. Então, se um deus falasse com ele não hoje, e ele voltasse no próximo dia, ele tinha aquela esperança que aquele deus não falasse sim, né, Deus entre aspas. Mas Elohim não muda. O Deus que é o Criador do céu da terra, o Deus de Isaac, de Abraão, Isaac e Jacó, o Deus da Bíblia, ele não muda, é o mesmo cada sempre. Então ele acreditava que a resposta do verso 12 fosse apenas tipo uma resposta de qualquer outro Deus, que ele poderia barganhar com Deus e os seus argumentos. Ele queria barganhar com Deus, ele queria argumentar com Deus para ver se ele mudava de ideia, né? Então, Elohim respondeu conforme o coração de Balaão na segunda tentativa, dizendo: visto que esses homens vieram chamá-lo, vá com eles, mas faça apenas o que eu lhe disser. Então, agora, essa é a vontade permissiva de Deus. Né? Na primeira vez, ele falou: não vá, não faça isso. Ele falou, agora ele já viu que o coração de Balaão e que ele ia continuar insistindo. Então ele falou, ok, vai com eles, mas só faça o que eu lhe disser. Então agora já é a vontade permissiva. A gente tem que tomar muito cuidado, né? Porque Deus nos dá o livre-arbítrio, né? Se você ficar insistindo em algo, ele vai falar, ok, vai fazer. Mas vamos ver o que acontece, né? Então aí ele ainda permitiu, mas ele deu uma outra ordem. Faça apenas o que eu lhe disser. Então, o que aconteceu? No próximo dia, Balaão levantou-se pela manhã, pôs a sela sobre a sua jumenta e foi com os líderes de Moab. Mas acendeu-se a ira de Elohim contra ele, quando ele foi. Por que Deus se acendeu a ira de Deus? Por que ele ficou com raiva? Ele não acabou de falar para ele ir? Porque ele desobedeceu a segunda instrução. Ele permitiu, ele falou, ok, você pode ir, mas faça quando eu lhe disser. E Balaão falou, opa, Deus falou que eu posso ir com ele. Levantou logo de manhã e foi. Ou seja, ele não esperou as instruções extras de Adonai. Então, ele ficou, acendeu-se a ira de Elohim contra ele. Ele ficou com raiva porque, mais uma vez, ele desobedeceu a vontade, até permissiva, pelo menos. Temos livre-arbítrio, né? 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 23, diz: tudo é permitido, mas nem tudo convém. Tudo é permitido, mas nem tudo edifica. Né? Criador, o Altíssimo, ele nos dá o livre-arbítrio. Ele fala que a gente tem o poder de escolher. Então a gente pode escolher qualquer coisa, inclusive pecado, inclusive fazer coisa errada. Nós temos o poder de escolher, mas nem tudo nos convém, nem tudo nos edifica. Então a gente tem que lembrar essa lição. Nem todo aquele que diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de mim, né, que está no céu. Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos no teu nome? Em teu nome não expulsamos demônios e não realizamos muitos milagres? Então eu lhes direi claramente, nunca os conheci, afaste-se de mim e pratique o mal. Então aí, o paralelo de Mateus 7 é incrível, começa assim. Ele está falando aqui, não profetizamos em teu nome, foi exatamente o que o Balaão faz. Ele profetiza em nome de Elohim, mas ele não conhecia. Então, Mateus 7, 21 e 23. Em algumas versões, está escrito, afastem-se de mim, vocês que não praticam o Torá, que não praticam a lei. Então, tem outras versões desse mesmo capítulo que diz isso.
Agora nós passamos das respostas de Elohim para intervenções de Elohim. Então, a primeira intervenção dele é a misericórdia. Ele sempre nos mostra a misericórdia. Balaão, ele partiu em frente fora da vontade de Elohim. Agora ele já não está mais na vontade. Porque primeiro ele falou não, segundo ele falou vai, mas vai quando eu ordenar, fazendo o que eu mandar. E agora ele já não está mais na vontade. Na terceira tentativa ele já está fora da vontade. Está fazendo o que ele quer, quando ele quer, como ele quer. Então, agora o Senhor vai intervir por misericórdia, a primeira intervenção. O que ele fez para prevenir Balaão de chegar a Balaque, né? Porque Balaque, como eu falei, é o caminho da destruição. Ele está indo no caminho da destruição. Balaque é destruído. Então, a primeira intervenção dele foi que o anjo do Senhor, que é o próprio Yeshua, fosse no caminho para impedi-lo de prosseguir. Número 22, versículo 22. Então, o próprio Yeshua, ele ficou no caminho para Balaão não chegar até a destruição dele. Mas, infelizmente, Balaão estava cego pela sua ambição e amor às riquezas e não viu Yeshua. Ele não viu, não reconheceu. Ele que se diz profeta e que tem visão do mundo espiritual não pôde ver Yeshua. Mas a jumenta, que é um animal, não falou, um animal mudo, viu Yeshua. Quando a jumenta viu o anjo do Senhor parado no caminho, empunhando uma espada, ou seja, já estava preparado para julgar, ela saiu do caminho e foi-se pelo campo. Balaão bateu nela para fazê-la voltar ao caminho. Números 22, versículo 23. Então a reação dele foi dar uma surra na pobre jumenta e forçá-la a voltar para o caminho errado. Yeshua sabia que o caminho de Balaão o levaria a Balaque, que é a destruição. Provérbios 14, versículo 12 diz: há um caminho que parece certo ao homem, mas no final conduz à morte. A gente sempre acha que a gente está no caminho correto, mas a gente ir naquele caminho sem consultar e escutar a voz de Elohim, a gente está indo no caminho da morte. Mas parece que é reto para a gente, parece que está correto. Portanto, quem ouve essas minhas palavras e as pratica é como um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Mas quem ouve essas minhas palavras e não as pratica é como um insensato que construiu a sua casa sobre a areia. 27, versículo 24 e 25. A segunda intervenção de André, que é a paciência de André. Então, a primeira foi a misericórdia, agora a paciência. Yeshua tenta novamente bloquear o caminho, mais ainda, ele se colocou ainda no caminho mais difícil de Balaão passar por ele. Então o anjo do Senhor se pôs num caminho estreito, entre duas vinhas, o muro dos dois lados, ou seja, Balaão agora está cercado, números 22 e 24, para ele não prosseguir. Por que que está entre duas vinhas? Eles estão no deserto, não fala deserto, mas falou entre duas vinhas, como se fossem dois muros. O que que significa isso? Eu acho que é uma ilustração, eles estão no deserto, porque na primeira intervenção de Yeshua, não falava nada sobre essas vinhas. Então, ou apareceu milagrosamente do nada, ou isso aqui é uma ilustração. Isaías, capítulo 5, versículo 7, fala sobre o que pode significar essas vinhas. Pois bem, a vinha do Senhor dos Exércitos é a nação de Israel, e os homens de Judá são a plantação que ele ama. São duas vinhas, né? Ele está se referindo a nação de Israel, que é a casa de Israel, as 10 tribos perdidas do norte, que é simbolicamente a igreja, o povo de Deus hoje, que foi espalhado pela terra.
está voltando hoje para o caminho do Senhor. E a casa de Judá, que são as duas outras tribos, de Judá e Benjamim, que são os judeus contemporâneos de hoje, que também estão agora reconhecendo que Yeshua é o Messias. Então, como ele prometeu que nos últimos dias ele ia juntar todas as tribos que foram espalhadas pela terra, então, ou nós fazemos parte das 10 tribos perdidas, ou nós fazemos parte dos judeus. Mas ele vai unir tudo, todos. Esse é o povo de Deus completo, ele vai unir todas essas tribos. E os muros dos dois lados, o que significa? Nós colocamos muros ao redor daquilo que a gente quer separar, guardar e proteger. Né? Você põe muro em volta da sua casa, muro. Qualquer vez que está falando sobre muro, significa que você quer guardar ou separar, dividir de uma coisa em outra. Você põe muro para prevenir ladrão de entrar na sua casa. Você põe muro para separar dos propriedades. Então, essa parte que a gente acabou de ler em Mateus 7 fala: quem ouve essas minhas palavras e a pratica é como um homem prudente. Mas essa palavra pratica também quer dizer ouvir, guardar, praticar. Então, aí ele está falando do muro. O muro é a palavra de Deus. Porque quem escuta essas palavras e a pratica, está colocando o muro. Quem guarda a palavra de Deus, está colocando o muro em volta da palavra. Porque a palavra é preciosa, importante para a gente seguir e obedecer. Mais uma vez, mas olha só, a reação desse profeta cego pela ganância foi mais uma vez bater no jumento. Quando a jumenta viu o anjo do Senhor a segunda vez, encostou-se no muro, encostou-se na palavra, apertando o pé de Balaão contra ele. Por isso, ele bateu nela de novo. Números 22, versículo 25. Oh, teimoso. A reação da jumenta foi argumentada, aumentada, né? E causou até dor física em Balaão. Mas mesmo assim, a reação dele foi idêntica para a mesma, de bater na jumenta. Romanos 1, 24. Por isso, Deus os entregou à impureza sexual, segundo os desejos pecaminosos dos seus corações, para a degradação de seus corpos entre si, né? Romanos 1 fala sobre exatamente isso, fala sobre a natureza, como a natureza mostra para o homem que Deus existe. Mas se o homem ficar rejeitando essa verdade, rejeitando o que está no coração dele, Deus entrega a eles as coisas pecaminosas, os próprios desejos dessas pessoas. E aí, essa é a parte mais perigosa. Nós vimos que Deus, ele tenta nos dá a resposta dele, a direção dele. Se a gente ignora, ele nos dá a resposta permissiva dele. Ele vai permitir você fazer algo, mas provavelmente você vai sofrer e aprender algo. Aí, se você continua, ele permite você ir para o caminho errado. Mas ele tem misericórdia, tenta te tirar do caminho errado. Aí ele tem paciência, tenta te tirar do caminho errado. Depois chega um certo ponto que Deus simplesmente te entrega ao pecado. Ele fala: você, eu tentei de tudo, você não quer escutar a minha voz, então faça o que você quiser. Ele se entregue ao seu livre-arbítrio para fazer o que você quiser. Então, a terceira intervenção de Adonai é a advertência, ou seja, a última chance antes dele julgar. Yeshua tenta novamente bloquear o caminho. O anjo do Senhor foi adiante e se colocou num lugar estreito. E não havia espaço para desviar, nem para a direita, nem para a esquerda. Então, chegou num ponto agora que Yeshua está bloqueando o caminho. Não tem nem como ir para a esquerda nem para a direita. Para você continuar no caminho errado, você tem que sair do caminho estreito. Números 22, versículo 27. Só que, mais uma vez, a reação de Balaão foi: quando a jumenta viu o anjo do Senhor, deitou-se debaixo de Balaão, acendeu-se a ira de Balaão e bateu nela com sua vara. Ou seja, ele ficou com mais raiva ainda da jumenta e bateu nela com uma vara. Dando a ele uma última chance, Elohim faz algo extraordinário. Agora Deus está fazendo algo extraordinário, está fazendo até um milagre para aquela pessoa reconhecer que é ele. Então, o que ele fez?
Então o Senhor abriu a boca da jumenta e ela disse a Balaão: que foi que eu te fiz para você bater em mim 3 vezes? Números 22, 28. Agora, eu achei essa parte interessante, porque a reação normal, né, de alguém que não está acostumado com coisas sobrenaturais é ficar assim: um animal falou comigo, mas ele não fala isso na palavra. Ele não ficou nem surpreso, ele simplesmente começou a dialogar com a jumenta, ele começou a conversar com a jumenta. Ele tinha experiência sobrenatural, ele provavelmente viu várias coisas quando ele acessava os deuses da Mesopotâmia, né, que são deuses, entre aspas, porque eles são demônios. Né? Então, em certas religiões acontecem muitas coisas sobrenaturais. Eu mesmo, quando eu estava crescendo, presenciei muitas coisas anormais, sobrenaturais, quando o meu pai mexia com o espiritismo no Brasil. A gente via essas coisas. Então, para certas pessoas, especialmente que mexem com essas coisas, como o Balaão fazia, essas coisas sobrenaturais, para eles até não é tão anormal, é comum para eles. Então, por isso que eu acho que ele não ficou assim surpreso que a jumenta falou com ele. Simplesmente ele começou a conversar com a jumenta. Adonai finalmente abriu os olhos espirituais do profeta. Né? Números 22, capítulo, versículo 31, diz: então o Senhor abriu os olhos de Balaão, e ele viu o anjo do Senhor parado no caminho, empunhando a sua espada. Então Balaão inclinou-se e prostrou-se com o rosto em terra. Finalmente ele viu por que a jumenta estava parando, né? E não querendo prosseguir naquele caminho. Gênesis, capítulo 50, versículo 20, diz o seguinte: vocês planejam o mal contra mim? Não, vocês planejaram o mal contra mim, mas Deus o tornou em bem, para que hoje fosse preservada a vida de muitos. Isso foi que José falou com os irmãos dele. Os irmãos dele estavam com medo de chegar diante de José, porque eles venderam José e julgaram ele, não fosse vender ele como escravo. Então eles estavam temendo que agora que José estava em uma posição elevada, que ele ia retribuir e matar a eles. Mas José falou com eles: vocês planejaram um mal contra mim, mas Elohim tornou em bem. Ele sabia que ele não estaria naquela posição que poderia salvar não somente a própria família dele, mas muitas pessoas, se não tivesse acontecido tudo aquilo. Então, Deus transforma a maldição em bênção. Então, agora nós vamos pro plano de Adonai, a provisão de Elohim. Yeshua agora confronta Balaão: por que que você bateu 3 vezes em sua jumenta? Eu vim aqui para impedi-lo de prosseguir, porque o seu caminho me desagrada. A jumenta me viu e se afastou de mim 3 vezes. Se ela não se afastasse, a esta altura, eu certamente o teria matado, mas a ela eu teria poupado. Então, o anjo do Senhor falou com Balaão: olha, se não fosse essa jumenta que você está surrando aí, você já estava morto. Ele ia matar Balaão e ia poupar a jumenta. Mas por causa da misericórdia da jumenta, que ele está vivo, ele está surrando a jumenta. Balaão se arrepende e cede à vontade de Adonai. Ele diz no versículo 30: pequei, não percebi que estavas parado no caminho para me impedir de prosseguir. Agora, se o que eu estou fazendo te desagrada, eu voltarei. Agora, né? Interessante. Depois de tudo isso, agora ele fala: se é isso que o Senhor quer mesmo, eu não vou conseguir. Yeshua agora dá a ele novas instruções. Vá com os homens, mas fale apenas o que eu lhe disser. Então agora ele, já que Balaão fez tudo isso, Yeshua falou: então vá em frente, termina essa caminhada, mas fala somente o que eu lhe disser. Ele deu uma outra ordem nova.
Balaão agora tem a oportunidade de obedecer a Adonai na presença de um inimigo de Israel. Caminho estreito e a jumenta. Números 23 e 24. Romanos 8, 28 diz o seguinte: sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam e que foram, os que foram chamados de acordo com o seu propósito. Então aqui a gente vê que aqueles que amam a Deus, que foram chamados de acordo com o seu propósito, tudo que o inimigo planeja para o mal, ele usa para o bem. Todas as coisas. Ele está falando algumas coisas. Todas as coisas agem para o bem daqueles que amam a Deus. Então, Adonai usa tudo e todos para abençoar Israel e seu povo. Eu vou falar sobre a bênção dele. O inimigo, até mesmo Satanás, que é Balaque nessa situação, é usado para abençoar o povo. Balaão disse a Balaque: construa para mim 7 altares e prepara-me 7 novilhos e 7 carneiros. Olha que o profeta de Elohim mandou o próprio inimigo de Israel fazer tudo. Ele que teve de preparar o altar, preparar o sacrifício. O próprio inimigo preparou tudo. Foi tudo esforço e gasto dele para, no final, abençoar Israel. E ele usa até os falsos profetas, se for necessário. Então, Balaão, tendo um profeta que não estava realmente seguindo Elohim, obedecendo Elohim, fazendo as coisas que ele mandava, foi usado para abençoar o povo. Olha o que eu disse, o Romanos 8 diz que todas as coisas agem para o bem daqueles que o amam. Então, ele usa o inimigo, ele usa os falsos profetas. Ele não está falando que vai abençoar o falso profeta. Ele usou o falso profeta para abençoar Israel. Porque Israel o amava, que eram chamados de acordo com o seu propósito. Então, será que não? Então, ele abençoou o povo. Na hora, ele fez Balaque construir os altares, trazer os sacrifícios. Mas na hora dele amaldiçoar o povo, Deus mandou ele abençoar e ele abençoou. E quando Balaque reclamou com ele, ele falou: será que eu não devo dizer o que o Senhor põe em minha boca? Ou seja, ele teve que obedecer agora que ele já reconheceu que realmente era do Pai. Ele teve que reconhecer e falar o que Deus colocou na boca dele, que foi a última ordem que ele deu para ele lá no caminho. Então, a bênção e a palavra de Adonai são finais, e as promessas dele são finais. Balaque e Balaão não desistem. E tentaram mais uma vez. A gente vê em 2 Pedro, capítulo 2, versículo 14. A resposta de Adonai é maravilhosa. É isso que ele respondeu: Deus não é homem para que minta, nem filho de homem para que se arrependa. Acaso ele fala e deixa de agir? Acaso promete e deixa de cumprir? Números 23, versículo 19. Você pode depois ler em contexto, versículos 18 a 24. Né? Mas quando Balaão se aproximou de Elohim mais uma vez, foi essa a resposta que ele deu. Isso é super importante, porque se Deus nos escolheu para ser o seu povo, ele não vai voltar atrás, ele não vai desistir da gente. Por isso que eu digo que essa doutrina que a igreja agora substituiu em Israel é contra a palavra dele, porque ele escolheu Israel, ele não desiste, ele não muda de ideia. E isso é bom para a gente, porque agora que ele nos escolheu também, a gente sabe que no futuro ele não vai desistir da gente. Se a gente pode desistir dele, a gente pode deixar ele, mas ele não vai nos deixar. Se a gente ficar firme seguindo a ele, ele nunca vai nos deixar. O inimigo, mais uma vez, prepara tudo que Balaão, e o Espírito mais uma vez toma posse de Balaão e ele abençoa Israel mais uma vez. Não pode resistir à vontade final de Elohim. Jesus no número 24. Então, por mais que eles tentaram fugir da vontade de Elohim, no final foi feita a vontade dele e abençoou o povo dele. Vamos falar sobre a jumenta
e a besta, os dois sistemas. Dois versículos que falam sobre a jumenta e falam sobre o Messias. O primeiro está em Mateus 21, versículo 5. Digam à cidade de Sião, eis que o seu rei vem a você, humilde e montado num jumento, num jumentinho, cria de jumento. E Zacarias 9:9 diz, alegre-se muito, cidade de Sião, exulte Jerusalém. Eis que o seu rei vem a você, justo e vitorioso, humilde e montado num jumento, um jumentinho, cria de jumento. Essa passagem em Mateus 21:5 é o cumprimento da profecia em Zacarias 9:9. E em Zacarias 9:9, que está em hebraico, fala que ele vem justo e com Yeshua, com a sua salvação. Então, algumas traduções dizem assim, que o seu rei vem a você justo e com a sua salvação em suas mãos. Então, acho esse ponto interessante, porque fala, é ligado diretamente em Yeshua, o rei. E aí está o versículo em hebraico, falando que ele vem montado em uma jumenta. Uma jumenta ou jumentinho. Jumento. Então, essa palavra em cor de rosa é jumento em hebraico. Ali tem duas palavras. Né? Filho de uma jumenta. Filho de uma jumenta. Que é o belo. Toma jumento. Tá? Então, para a gente entender o significado da jumenta nessa porção, nessa passagem, a gente tem que olhar a palavra em hebraico. Né? Então, a palavra em hebraico, como acabei de dizer, é pronunciado atom, quer dizer jumento. Então, a gente vê as duas primeiras letras da palavra jumenta, atom, é o aletav. O aletav, como a gente já aprendeu em outros estudos, é a primeira e a última letra do alfabeto hebraico. Né? Em Apocalipse 22, versículo 13, Yeshua, né? Ele se apresenta como o primeiro e o último, né? O alfa e o ômega, que é a primeira letra e a última letra no grego. Mas ele quer dizer a primeira e a última letra no hebraico, que é o Aleph Tau. Então, é um código para Yeshua. Então, o nome de Yeshua, o nome da palavra, né? Da palavra viva, que é Yeshua, está na palavra jumenta. E o Vav, quer dizer uma junção, juntando duas coisas, né, como a gente aprendeu. É a palavra I, né, em hebraico. E o Nun, que é a última letra que eu deixei em verde, é o símbolo de um filho, de uma semente ou da vida. Então, a gente vê na palavra jumenta, em hebraico, está escrito Yeshua, que é o filho, que é a vida, ou a palavra que é vida. Então, todos os elementos da palavra jumenta é símbolo da palavra vivo, de Yeshua, o próprio Yeshua, e os seus ensinamentos, que é o Torá, a palavra vivo. Interessante, não é? Mas eu digo que a Tom e a jumenta, eu não digo que é Yeshua, mas os ensinamentos de Yeshua, que é o Torá, por quê? Porque ele entra montado em cima do Torá, uma vitória nas suas mãos. Então, o Messias, ele entrou triunfante na cidade de paz de Jerusalém, montado ou assentado em cima de uma jumenta, que é a palavra viva, o Torá. Então, simbolicamente, nas escrituras, a palavra Yeshua são sinônimos. A gente vê lá em João, né? Que no princípio era o verbo se fez carne, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Então, está ligando no verso capítulo, ele diz que o verbo se tornou carne e habitou entre nós. Então, está ligando a própria palavra Yeshua, que são sinônimos. Então, a palavra jumenta, que eu nunca na minha vida ia imaginar que tem qualquer coisa a ver com o Messias ou com o Torá, é literalmente isso.
Simbolicamente, a palavra jumenta ali está falando sobre o Torá, a palavra de Deus. Apocalipse 19, versículo 11 e 15 diz o seguinte: vi o céu aberto e diante de mim um cavalo branco, cujo cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro. Ele julga e guerreia com justiça. Da sua boca sai uma espada afiada, com a qual ferirá as nações. Olha só, a gente agora vendo todos esses símbolos, a gente vai ver uma figura interessante do que vai acontecer nos últimos dias nessa porção. Balaão, que é um povo que conhece o Adonai, que conhece o Senhor, mas não serve exclusivamente. É o símbolo de uma boa parte da igreja hoje, infelizmente, que está servindo a Deus, mas misturando outras coisas, e servindo a Deus, mas buscando prosperidade. E ele está montado em uma jumenta. Ou seja, é um povo que está montado nas escrituras, que está em cima do Torá, das escrituras, dos ensinamentos de Yah, de Elohim, do Criador. E até o Torá, que é a jumenta, ela vê e reconhece quem é o Yeshua, que é o anjo do Senhor, com a sua espada pronto para julgar, que é a palavra viva que sai da sua boca, uma palavra afiada que vai ferir as nações. Mas por misericórdia da jumenta, do Torá, o Torá leva Balaão para um lugar separado, para eles não sofrerem, não morrer o julgamento de Yeshua. Então, nos últimos dias, quando Yeshua voltar, né, para julgar as nações, vai existir um povo que vai ser separado pelo Torá, pela jumenta, para não fazer parte desse julgamento. Mas, no entanto, Balaão não vê Yeshua chegando e bate, ou resiste, né? Bate no Torá, bate na jumenta, resiste e luta contra o Torá. Mas há esperança. Depois, nos próximos capítulos, muitos vão ver e se arrepender, como Balaão fez. Eles vão ver isso e vão se arrepender. Então, na segunda parte, a gente vê que o anjo do Senhor, Yeshua, ele cerca a igreja, Balaão, mais e mais com a sua videira, que são as duas nações, as duas casas de Israel, que é as tribos perdidas e os judeus. E com a ajuda do Torá, que é a jumenta, que vai falar com Balaão, né? A igreja, muitos da igreja, enfim, vão ver e reconhecer Yeshua e vão se arrepender. Então, é uma ilustração do que vai acontecer nos últimos dias, nessa porção. Se você não acredita do que Balaão é equivalente à igreja nos últimos dias, como eu estou dizendo aqui agora, vamos direto nas escrituras. Apocalipse, capítulo 2, versículos 12 a 16, está falando sobre as sete igrejas em Apocalipse, que nós sabemos que essas igrejas são simbolicamente igrejas que existiam na época, que foi escrita Apocalipse, mas simbolicamente como nos últimos dias da igreja, no estado que ela estaria hoje. Então, olha só o que diz Apocalipse. Ao anjo da igreja em Pérgamo, escrevo: essas são as palavras daquele que tem a espada afiada de dois gumes. Sei onde você vive e onde está o trono de Satanás. Ou seja, a gente está vivendo, essa igreja está vivendo no meio do sistema de Satanás, onde está o trono de Satanás, onde ele reina. Contudo, você permanece fiel ao meu nome e não renunciou à sua fé em mim. Nem mesmo quando Antipas, minha fiel testemunha, foi morto nessa cidade onde Satanás habita. No entanto, tenho contra vocês algumas coisas. Vocês têm aí pessoas, não está falando de todo mundo, vocês têm aí pessoas que se apegam aos ensinos de Balaão, que ensinou Balaque a armar ciladas contra os israelitas, induzindo-os a comer alimentos sacrificados a ídolos e praticar imoralidade sexual. De igual modo, você tem também os que se apegam
aos ensinos dos Nicolaitas. Portanto, arrepende-se, senão virei breve até você e lutarei contra eles com a espada da minha boca. Não tem como estar mais claro, está direto da palavra do Senhor, tudo que eu acabei de falar. E nesses últimos dias, parte da igreja tem agido como Balaão. Tem agido da mesma forma que Balaão. Ok. Apocalipse 17, versículo 3 diz o seguinte. Então um anjo me levou o espírito para um deserto. Ali vi uma mulher montada numa besta vermelha, que estava coberta de nomes blasfemos e que tinha sete cabeças e 10 chifres. Então agora está falando sobre o sistema do mundo, que já existe. Qual que foi o final de Balaão? Depois de tudo isso que aconteceu, o que aconteceu com Balaão? Ele acabou causando muitos israelitas cair em adultério, tanto carnal como espiritual, porque eles comeram carnes oferecidas a ídolos e adoraram o Deus deles, dos moabitas, que é o Baal Peor. Está escrito em Números 25, versículos 1 a 5. Então, depois de tudo isso, mesmo que Deus usou Balaão para abençoar o povo de Israel, ele ensinou Balaque estratégias para enviar mulheres no meio do povo de Israel para seduzir eles, e eles caíram em adultério, e eles comeram carnes oferecidas a ídolos, eles adoraram deuses falsos, por causa de mulher, que a estratégia de Balaão se chama Balaque. Por isso que está falando lá, que vocês têm no meio de vocês, pessoas como Balaque que ensinou, não, que Balaão que ensinou Balaque e levou o povo a se prostituir. Foi o que aconteceu em Números 25. Então, essa maldição que veio sobre o povo de Deus, porque eles fizeram isso, matou 24 mil pessoas, 24 mil israelitas, antes de cessar esse período de adultério e de adoração a deuses falsos. E a morte de Balaão, depois disso, foi tão insignificante que ele foi mencionado em Números 31, versículo 8, falando quando eles destruíram esse povo. Aí está um pedacinho do versículo, a segunda parte fala: também mataram a espada Balaão, filho de Beor. Interessante que mataram eles a espada, como a gente acabou de ver, a espada é símbolo da palavra de Deus viva, julgando as nações. Ele virou um exemplo do que você não deve fazer. 2 Pedro 2, 14 a 18, mais uma vez. Tendo os olhos cheios de adultério, nunca pararam de pecar, iludem os instáveis e têm coração exercitado na ganância, malditos. Eles abandonaram o caminho reto e se desviaram, segundo o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o salário da injustiça, mas em sua transgressão foi repreendido por uma jumenta, um animal mudo, que falou com voz humana e refreou a insensatez do profeta. Esses homens são pontes sem águas e névoas impelidas pela tempestade. A exclusão das trevas lhes está reservada, pois eles, com palavras de vaidosa arrogância e provocando os desejos libertinos da carne, seduzem os que estão quase conseguindo fugir daquele que vive em Deus. Ou seja, eles são pessoas que conseguem seduzir as pessoas que já estão fracos, que já estão tentando fugir do erro, tentando fugir do mal, mas eles precisam só daquele empurrãozinho para fazer o mal. Eles precisam dessa pessoa, desse Balaão, para empurrar eles para fazer o mal. E Deus fica com raiva dos Balaão mais do que aqueles que são enganados. O caminho estreito, que é o Conrad e o Rio, sua palavra, e a besta é o sistema do mundo que está em nosso meio hoje já. Mas vai alcançar o seu auge durante os últimos dias que está escrito em Apocalipse. Então, você deve escolher hoje a quem você quer servir. Você quer servir o Torá, de Elohim, a sua palavra, ou você quer seguir e servir a besta, que é o sistema do mundo? Você pode escolher, a escolha é sua.
Deus dá livre arbítrio. Deuteronômio 30, versículo 15 a 20, nós vamos encerrar o estudo com esses versículos. Venho que hoje ponho diante de vocês vida e prosperidade, ou morte e balada e destruição. Lembra que eu comecei com esse versículo, vou encerrar com esse versículo no contexto. Pois hoje lhes ordeno que amem o Senhor, o seu Deus, andem nos seus caminhos e guardem os seus mandamentos, decretos e ordenanças. Então você terá vida e aumentarão em número. E o Senhor, o seu Elohim, os abençoará na terra em que vocês estão entrando para dela tomar posse. Se, todavia, o seu coração se desviar e vocês não forem obedientes e se deixarem levar, prostrando-se diante de outros deuses para adorá-los, eu hoje lhes declaro que, sem dúvida, vocês serão destruídos. Vocês não viverão muito tempo na terra em que vão entrar e da qual vão tomar posse, depois de atravessar o Rio Jordão. Hoje invoco os céus e a terra como testemunho contra vocês, de que coloquei diante de vocês a vida e a morte, a bênção e a maldição. Agora escolham a vida para que você e os seus filhos vivam, e para que vocês amem Elohim, o seu Adonai, ouçam a sua voz e se apeguem firmemente a ele, pois Adonai é a sua vida. E ele lhes dará muitos anos na terra que jurou dar aos seus antepassados, Abraão, Isaac e Jacó. Uau! É muita coisa, né? Mas você vê como essas palavras, destruição, maldição, são todas encaixadas nessa porção. Mas são claramente definidas e explicadas na Bíblia inteira, nas escrituras todas, tanto no Antigo como no Brit Halichar. Se vocês gostaram desse estudo, por favor, não esqueçam de deixar o seu like, não esqueçam de deixar seus comentários e também não esqueçam de se inscrever no canal. Eu procuro fazer estudo de Shabbat, todos os Shabbats, e também outros estudos durante a semana, e também dar testemunhos de como esse Deus maravilhoso tem feito grandes coisas na minha vida, tá? Então, se você foi abençoado, eu esqueci de falar isso. E a gente se inscreve na semana que vem. Assim, Deus permite.